Fernandinho posicionado para a cobrança do pênalti. Juliano, goleiro do Estica, no centro do gol. Fernandinho na cobrança. Autoriza o árbitro. Fernandinho. Pé canhoto na bola, bateu o gol. Gol do Morro Vermelho. Daniel vai na cobrança. No pé direito, bateu o gol. Estica, tudo igual. É o segundo tempo. Segundo pênalti do Morro Vermelho. William ajeita. Toma posição para a cobrança. No centro do gol, o Juliano. Está autorizado. William, pé direito na bola. Gol. Gol do Morro Vermelho. 2 Morro Vermelho. 1 para o Estica. Enquanto 3 pênaltis batidos. E os 3 pênaltis convertidos. Agora o segundo pênalti para o Estica. Lucas na cobrança. No centro do gol, o Giovani. Lucas autorizado, pé direito, bate, gol. Gol da equipe do Estica. Renan vai no pé direito, bateu, gol. 3 para o Morro Vermelho, 2 para o Estica. Pênalti do Estica, tem que fazer para empatar. Está autorizado, vai no pé direito, bateu, gol! Gol do Estica! O zagueirão que bateu forte, hein? O chute mais forte até agora. Ele está 3-3, André vai na cobrança, a torcida do Estica se manifesta aqui na arquibancada do estádio Acácio Luvisotto. André ajeita, no centro do gol o Juliano. André na cobrança. Vai no pé direito o André. Está autorizado. Vai no pé direito. Bateu. Vai no goleiro para fazer a defesa. Juliano foi bem para fazer a defesa e evitar o gol do André na cobrança de pênalti, Regis. É, ele mostrou o canto pro goleiro onde ele ia bater, né? Ele virou todo o seu tronco do lado que a bola foi, ajeitou a bola, o goleiro acabou descobrindo ali, esperou um pouquinho o momento da batida e saiu o goleiro na espera, viu a bola e pegou muito bem o goleiro lá, acabou saindo bem, mérito do goleiro. Infelizmente o jogador aí do Morro Vermelho acabou mostrando o canto e tomando o gol. O Gemo vai para a cobrança do quarto pênalti do Estica, tem a chance de colocar o Estica na frente. Gemo ajeita a bola para a cobrança. No centro do gol, o Giovani. Gemo vai no pé direito, bateu! Gol do Estica! O goleiro ainda deu um tapinha na bola, ela bateu na trave e entrou. Estica na frente. Gemo, 4 para o Estica, 3 para o Morro. E se o Morro errar agora, acabou, Regis. Então, aí que tá, né? Agora o que acontece? O Estica já vem há 2 anos aí com espinha na garganta aí para gritar campeão em cima do Morro Vermelho. E chegou a oportunidade dos garotos do Estica gritar campeão em cima do Morro Vermelho. Vai bater lá o Felipe, né? André, o André Felipe. Ajeita a bola. Mais um zagueirão na cobrança. É o último pênalti. Se errar, acabou. Juliano no centro do gol. Autorizado. Vai no pé direito, bateu! Olha ali o goleiro! O Estica é campeão do Sub-20 2011 em Laranjal Paulista! Vence na cobrança de pênaltis a decisão! O tempo normal ficou 0-0! E na cobrança de pênaltis, 4 para o Estica, 3 para o Morro Vermelho! O Estica é o campeão 2011!